Vão ficar presos preventivamente os quatro integrantes de um grupo suspeito de participar de um esquema de propina para beneficiar presidiários aqui da região. O Ministério Público apontou que o diretor do Centro de Ressocialização de Araçatuba, que foi preso hoje, está entre os envolvidos de 5 a dez mil reais. Esse era o preço de uma vaga no Centro de Ressocialização de Araçatuba. O esquema de vendas de vagas na unidade foi descoberto durante as investigações da operação que recebeu o nome de Fura-fila. O diretor do CR, José Antônio Rodrigues Filho, uma advogada de Mirassol, região de Rio Preto, e um agente penitenciário aposentado foram presos, suspeitos de fazer parte do esquema. O filho do agente também foi preso por tráfico de drogas. Foram expedidos pela justiça sete mandados de busca e apreensão e quatro mandados de prisão preventiva para cumprimento em Aracatuba e em Mirassol. O Centro de Ressocialização de Aracatuba é uma unidade modelo por ter o regime de cumprimento de pena diferenciado das demais. Por isso, a espera para entrar aqui é grande. Hoje, existem cerca de 300 pedidos de detentos de outros lugares do estado aguardando uma vaga na unidade. Para furar essa fila, muitos acabavam pagando propina para conseguir a transferência. Alguns presos vieram para o CR de Aracatuba mediante pagamentos indevidos a servidores públicos. É, e outros é, presos também vieram para cá de forma ilegal em razão de relacionamentos amorosos de familiares é, desses presos e também de advogados desses presos. Com o é, diretor da unidade prisional. As investigações começaram em maio do ano passado. De acordo com o MP, o agente penitenciário aposentado já estava preso desde dezembro de 2017, depois de ser flagrado com 10 quilos de maconha e uma arma. Ele é aposentado há pouco tempo uh, e ele tinha todos os contatos com quem era necessário ter lá dentro. Para que ele pudesse é, ter acesso aos familiares e, ao mesmo tempo, ao interior do, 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 da unidade prisional, para que conseguissem as transferências que eram pleiteadas. A operação foi feita em conjunto com a inteligência da Secretaria de Administração Penitenciária e com o apoio da Polícia Militar. Em nota, a SAP disse que os servidores envolvidos no caso vão responder a processo administrativo e estão sujeitos à demissão. Tem pessoas que não foram presas hoje, mas que também serão denunciadas criminalmente pelos crimes de corrupção. Bom, vamos lá. O diretor do Centro de Ressocialização de Presidente Prudente foi quem assumiu interinamente a direção da unidade em Araçatuba. Os presos envolvidos vão ser transferidos para as unidades de origem e o Ministério Público vai denunciar os envolvidos no esquema pelos crimes de corrupção ativa e passiva, falsidade ideológica, associação criminosa, violação de sigilo funcional. Tráfico e associação ao tráfico. O advogado do diretor preso informou que só vai se pronunciar depois de analisar os autos do processo.